Bienvenido a otro programa de Papia Vida, que nos está conversando, tocando cosas de vida. Nos espera que te inspirabo y que te ayudabo a mover cada día más para adelante. Hoy nos vamos a conversar con Rini, el tópico de desarrollo propio, de algo que está cerca de tu corazón. Contanos algo de vos mismo, quién está, de dónde vos vienes, de vos trayecto. Primero que venga aquí, que no está hoy. Ma nasce na Corsao, anto ma studia, ma bimu lana pa studia. Anto che nan, ja, di mes mi tenia idea inda ku mi tabai Corsao back. Dus, Si mi no studin e... Si, ora bo bai u lana, bo tenia idea ku non bo tabai, pa bo studin, ora bo kao tabai back. Mesora. Mesora. Well, come se sono stato più interessante con mia mamma, però non mi va per me. E scopo di studio, stavo da turismo. Sarei, vabbè, Corsao Becker, di me si può aiutare in area A. Anto, ora come acaba studio, come bello mia mamma, diceva, mamma, ti chiedo che toh, mi non ti vengo back. Mamma dice, ok, ma immaginami sì. Ma immaginami sì. Ok, ma è ok di mamma, ora mi provai sinta. Anto, ecco come sa, mi vida, in maniera come nei momenti mi senti che è mio. Anto, ma come sa tra il call center di Kylen, te non mi chiede già stress, tu le hai una massima hopi, ma vai in differenti role. Anto, un role come chiede massanto, tu avete di supervisor. Anto, e non di mese, e cosa che avete massanto, tu coach bo team. Anto, ed è in sentito che tu avete mas coach non per vai un certo dual, che è compagnia team. Però al final, tu mi avete riparato, mi avete hopi basic, con turcos che tu. Eromheen. Dus ik ben er meer bezig met hoe je je comfortabel met je zin en hoe je je niet voelt dat je goed bent, dan kan je je goed doen. En toen maar ik heb eigenlijk mijn interesse in dat bij mij de directie van de tourkost, in plaats van alleen sales training met je zin. In plaats van coachen alleen de training, je moet dat als je de tourkost kunt doen. Privé, de tourkost daarop exactamente. Exactamente. En toen is het een kost aan kapoes, maar al final pa mi bai pensa conlo mi por focus riba ya se parte come tenga look antere avo ki e decision ma tu me pa mi comenzar mi mes compagnia de desarrollo proprio okay quando senti che sei well e planta ora ki dus mi te base avo ki ta sien de laste kostan de setup online academy manera mte me dus ku online po volg e differente training na e trajecto pa bo comisa desarrolla bu mes anto banda di essay ku bo ti un gruppo di gente tam ku lo po ayudavo anto hopi be ora gente pensa riba desarrollo proprio na te imaginana mes ku oh potem mais call back anto e idea ku si maria via di school no to un masa positivo palta un gioco santa me ku ya ta cerca de mi corazon paso e na scuola hopi bia e focus tasi na tanto riba e kenas ku budingu bai aia anto e nota necessariamente du nabu e skills nan pa bo sigi sinya den resto di bubida so bo mesa ora lo ke bota sia na scuola non necessariamente lo ke bota versi sobra di bubida però si botin idea ku crescimento angela ke nota facil ku bo desarrollo en proprio nota facil ya angela ke bastanka kaba hopi bia e costa tambe ku hopi bia batendi ku ya me ve school pero ora mi kaba school zeg ma mi kehara un buki mas me clako ku sinya Ando praticamente eigenlijk waar toen mijn decision ko lopen nog kies ik de soraya mas, si mi po concluir heel zwart wit in die zin. Is dat algo peligroso? Hoop je peligroso? Dico. Well, nos como gente tien ko sigue crece. Paso si bo walk back, ribo bo bida, ando bo bisa, si ahora ki, mito mesun ko sku 5 anya pasa, ja, wat dan ja, boeko e frustration ka, boeko te komen staan in differente manera, anto hopi bia, bono dan niet realisada di komo te sentibu frustra. Pero es eta algo ku hende mester, na mester crece, na mester ta creativo, anto hopi, foral estango de visa con anota creativo, te sna eta mas, de mas peligro. Pasombra, ya es bu mester ta creativo, pasombra, Dios ka crea nos, ta bota creatividad di Dios ta inimaginabel eigenlijk. Wat quanto bestia, quanto pisca, wat con nanturta, con creativo nan datra, nos tiene mes un cose de nos. Anto botin ku use. Anto si bono use, dos pia e frustration go dove sinti, bono pot describir, bono sa di con, pero etei. Sablo bisa,
quiero desarrollarme continuamente. Exactamente. Defini desarrollo proprio. Chi come mi si pensa na questo? Portare per un portale differente foi un altro un persona. Chi cosa desarrollo proprio? Il desarrollo proprio ta e abilidad que nos tem para tomar informação, para processar informação, anto para inquele de uma vida. Anto, e se porta dor de ler um book, e porta dor de programa na incubata WAC, agora que tem uma diferente possibilidade para bo, ai, informação, anto, tem que usar informação para expandir a mente. Anto, agora que bo trigger a mente para crescer, e bota sentido mais completo como gente. Então, eu posso sentir um baixo, uma frustração, uma ideia que a coisa não está cana. Então, essa é a parte que eu acho que o corpo está pedindo algo, a mente está pedindo algo, usa-me. Então, se não eu não usar, depois você vai reparar em outra área que não pode mostrar o que não quer. Então, é a buyback de maneira que não está dealing com a relação, com a família e so forth. Yeah. Tem uma diferença, personalmente, me quer banda conhecimento, a dependência que tem prática, mas também, me posso estar roupicos, mas há se tique com ele. Lesa um book só, ou um coaching session só, vai um sessão com um coach só, não está suficiente. Não. Tipo de coisa que me tenho há se, para mim desenvolver a mim mesmo, so, me lê esse book, mas que me deve poder em prática, mas how do I develop myself, sei lá, dentro desse direito? Boak tem um conceito de pirâmide, combinatura, é questão com renda de mestre, agora mencionar, então, onde é questão, tem arriba de pirâmide, tá, como da lagabumente cresce. Pero ora que verdade maneira para descrever que al final a informação não só está tomando, se você não vai offer na, ok, não me põe um plano. Então é maneira que me está certa, me está planeando tudo isso não. Me está só para mim ter tempo para tomar informação, pero também para me pôr em prática. Se me assinha algo over de um tópico, me está papia com outro ende, me está vai comer por inquele de meu dia, então, isso é importante também para você saber o que está interessado. Se você tem coisas que está interessado, você não vai ter foco. Você não vai buscar informação sobre como para um caso se nunca não tem interesse para entrar um caso. Mas se está algo sobre com a mente de um homem está atrás, então, com, ao final, você está ajudando para você seguir, fazer tudo outra coisa, isso é mais interessante. Então, você tem que buscar coisas que está trigger, que ao final você diz, ok, isso aqui é meu, para fazer algo com ele. Então, esse te vai ajudar. Cool. Aqui, nós vamos zoom em um tique de como para me selectar informação, como para me selectar certo tools para me poder desenvolver a mim mesmo como pessoa, se me quer desenvolver ali para um certo área. Vou ter um tip, por mim, não sei bem depois break, mas por mim, não sei que break. Vou ter um tip de um book que eu vou recomendar que nós podemos ler, antes que possa nos desenvolver a nós mesmos. Sim, é um que a mim, é um book que eu lecei vários vezes aqui, mas eu também tenho que ver o na holandês se chama De 7 Eigenschappen van Effectief. Ja. Wat is een leiderversie, maar wat is een andere taal. Maar 7 Habits. En toen zitten daarbij een verschillende topico, wat heel belangrijk eigenlijk voor een persoon in de area. Ja, dat is weer back, en dan zijn we bij een break. En toen ons lo zoomen in een tikje riba is het eigenschap van ei. Look into them. En toen praten we gewoon hobby praktico. Kom ik voor preparar mijn mes. Kijk de kosten, kom ik tinko hasi. Kijk de decision en comportar mijn tinko tuma. De mijn mente plannen zelf de kosten. Pa mi make sure kom ik desarrollo proprio. Ta den action, in action. Dan zijn we bij een break en cheese ons back. Vamos vir back de programa Papia Vida. Cada momento, ora vou começar a conhecer o mesmo meu, onde vou saber quem está. Vou distinguir estranho por quem há por estar. Vou tentar conjurar entre o povo. Anto toh, nem estava a ter um baixi. Tá, Brita, é para a pessoa na sua perspectiva, né? Será importante ver como está a chave, não? Ah, me sou 8 mil meses, mas o que é também que é? O que também pensa? O que também sente? Dat is mijn reden. Laat het vertrouwen groeien in je hart, ondanks dat je niet alles snapt.
So, nostro back. Papiando, arriva di desarrollo proprio, curini. E sa che te buchi, quella referina c'è, di escete eigenschap non. Non so che parola sarà papiamente per eigenschap. Però, menziona un par di non cu aspreg buon. Come le sei buchi? Ok, e buchi che tingo, escete non cu da vorrò menzionare, e buchi eigenlijk, da cosco hoppi biata vorrò sa, cu portavo nota ni reali sa, cu eigenlijk vorrò beste uso algo fuori di e buchi che. Por ejemplo, un inanta para crear win-win de un tour situación. Des que no solamente a mí te saca algo por di e cos que nos spreek af, pero que otra persona también te gana. Anto un otro ta con de interacción con gente cómo tengo que comunicar. Dus ik hoop dat ik met de woorden cada vez back kunt doen een boekje, wanneer bijvoorbeeld seek first to understand, then to be understood. En to is er ook net als in een basico tiener, ku bonten niet realiseren ku eigenlijk si bota sier of bonota sier ki impacto epotin. Is dat een fout, een koos kon hoop bij een majori die nou zijn strompekari bij je ku nos promé insteekta. Ami che visa lo che mi che visa. Amo me si compra lo che ami che visa. Esattamente. Tu, ya, yeah. E se bot sopi mi chiede tanto di pile personale, trovo, demo, no cas, cubo io, nan, eccetera. Sicuro, so, sicuro. Yeah. Ma sembra, ho bisogno di interazione, per esempio, nel trovo. Ja, dus amateur hoop je in een call center. Imagina was na telefoon, unico cosa che ha sita ha si bo punto clana e persona che sta chiamando. Sì, però e sa che potin quasi, però sa che potin quasi. Ando altra persona da puro spiegavo sì, però e sa che turma purba, però ami non ta comprende, ami non sa compa ha si. Però come si bocca da focus riba, ok, ha si sa che ha si sa che ha si sa che, bo non te llega nunca na solution di programma. Comprende pregunta e necessità e. Ja. Ja. E lancio fra l'altro. Yeah. Sicuro. Se non sbaglio zoom in un tiki, come ne mi menzionava per me quel break, come selezionare l'informazione se mi cresce, arrivo in certa area, come comincia? Where do I start? Well, è cominciato anche se acabò. È stato un buon comienzo, dopo cominciare se acabò mese. Passò, non tutto rende tassina di mesma maniera. Per esempio, ti ho pensato che ti struggle per capire un buco. Ku echt meneer bo die bakapa school bo nu ke bij back den boekje maas. Maar ik heb een andere manier om te maken informatie. Voor example audiobooks. Dus een tip, golden tip, riba YouTube, kasi tur boekje bo poe je back de vorm van een audio. Dus gewoon met de zin te scoochen een boekje completo. En to asine eigenlijk wat maken hoop je informatie over, zien ik een idee van hehe, am toen bij zijn gelezen atrobe. Dus als je niet weet hoe je komt, dan moet je komen tot mijn informatie. Sa komen te zien, sa komen. Sa komen te zien. En to, ja, die hende tamme ku ta asie mas mio si nanting un hende ku nanta sie kune. Dus por ejemplo, les un buki junto ku un grupo di hende, en to ku despe wat bij papel voor die buki. Ja. Wat bij les se buki ku un otro intention, wat bij les se mas ku e focus di, mi tu me contene nanta spe skimales. Die moet die accountability naar het trainen. Ja. Ja. Dus zei daarmee dat je bondi oraku wat als je kost in groepen, koe, het een accountability partner dat om algo kunt dat je daar hoop in de zorgje probeert. Ja. Nice. Zie nu zwak, bijvoorbeeld, ook die een tempo lang nu zit, wat in certain moment lang die een bubida koe, wat in tempo per de zorgje probeert, anders dan je bondi in tempo pe. Tenía un tiempo de más que portaba a selectar y por base muchas cosas antes que en realidad portaba estanca por desarrollo en vez de portar ayuda por mes. Dolor que no tenía un focus gericht. Exactamente. Pero portaba un tiempo también que prácticamente no tenía tiempo para invertir por mes. En todo caso, te excusa con nos por usar o PPA. ¿Qué te voy a input para eso aquí? Well, Maria bij jou kon ons bieden, kon ons nog in tempo, dat pas om wat bijzonder eigenlijk bij ons interesse. Maar Turkos, kun je wat interesse in je, wat dat traag tempo. Ja, bambi zegt, ku, sempre wat dat druk,
bij een vrij of een koos en die repente moet in tempo zo toer die hebben, maar ik ben zeker vrij. Maar het probleem is dat in tempo van nada toch? Dus echt, loke, wat in focus is, wat je wat is important, is dat je dat doet in tempo. E cominciamo a priorizzare. E cominciamo a priorizzare. Di con non sono stato una desiderio proprio e attenzione e priorità con il mestiere. Ti chiedo che è più facile per arrivare al punto che mi devo pensare mi non può mai stare. O è sa che è buono sufficiente. Fa di visione? Hopi. Sì. Anto è visione, ma arriva è stanca per sombra. Sigur nos hizo nos tiene idea que vida está bom, no pide mucho, no queja mucho, o sea, si vos queja, ta dismo, ta si vos mes, o sea, vos te crea expectación que vos no puedes ganar todo. Entonces, es idea que nos por hopi más que nos está así, ta un cosa que me está en arriba nos hizo en echt en que crece más. Mas nós também não sabíamos quanto idioma nós por. Ora, que eu e Carçal não, papiando de outro idioma. Holandês, mas eu ia holandês, então contigo inglês também por. Nós podemos dominar quatro fácil. Então, não está com nós, está dom. Mas, como é que nós estamos dando, é mesmo uma prioridade na desenvolvimento próprio que nós estamos dando na... assim, outra coisa. Como eu vou pôr a balança de desenvolvimento próprio? Se me pôr, por exemplo, mi desarrollo proprio, mi trabajo, mi familia, vacanze, fun, sai? Come in cambio budget tengo altro? Con chi ti può recomendazione? Per una cosa è cosa di via diario su priorità che mi stia, perciò vita ti godrei, in modo che mi può essere sinale, però anche un mese preparato, un mese continuamente per quello che ti fai bene. Anzi, quando che viva, ma ne vuoi vivendo a vuoi come persona che stavo qui anche un paio di anni ainda nel mio corso. Quindi tutto il corso quando io voglio cambiare, vuoi che non cambia, quindi so che nel mio corso praticamente non muovi per davanti, ti vai per atrás. Esattamente. Per una è desarrollo proprio e priorità che ti mestiere, è algo che ho visto che tu mi offertami per quello che ti passa rondi noi. Quindi dentro la season, quando io mi metto in me, che vuoi in vita, tu costa differente. Mas, por exemplo, ora que eu cabia em eu, a prioridade é um pouco diferente, também eu vou sentir todo dia, rosto, vai ler tanto book, vai fazer tanto coisa. Mas, ao final, é coisa que eu tenho a walkie, assim é bonita de tempo que nós temos, tá que tem assim tanto possibilidade que eu vou combinar. Mas, por exemplo, escute um podcast. Vou escutar um podcast, mesmo eu vou estar correndo auto, vai ir para eu na escola. Of, ora vou ter bem back. Eu não tenho auto portado, não tenho que menos fácil, mas ora vou ter bem back, por exemplo. Um walk in the park. Ora vou ter trabalho. Ora vou ter um walk in the park, é muito longo, of bosso, of what and all. Tem diferentes possibilidades que eu vou para o match. Usa o tempo que normalmente eu vou cadar com um walk body lante, sem pensar, sem assim nada, usa o tempo. Também tem, todo o momento não vou sentar walk televisão. Paga a televisão, mas que está uma noite de cima, lê um book, ou vai sentar com algo outro. Home busca interesse que o mês tem, então foca sobre o budget. Se você gosta de cozinhar, vai cooking channels, não, vai sim algo novo. Mas desarrollo próprio não é necessariamente que você vai assim um fish novo. É porta com algo, hobby, algo que você tenha look, então vai foca sobre o budget, como vou virar melhor de gê. Yeah. As long as you doing something new. Exatamente, challenge bom mês. Esse é do bom mês também, um certo, não um high, me diz um high, mas toch um gefuel de boost. Hey, um boost, me está fazendo algo novo, me está desviando, me está movendo para adelante. De verdade, não devo dizer que eu tenho que ir, porque se focar assim, não arriba é coisa grande, mas eu tenho que ir, tem coisa chiquita. É coisa chiquita. Eu sou bom mês para escutar um milhão, para comprar um outro milhão, para estar um milhão, mamãe, tata. Ah, se bom trabalho mês, como está sendo? Yeah. Tu uma boa responsabilidade também, mas ao final, esse é o que desenvolve o próprio está. Ah, tem que ser, tá? Boa responsabilidade para você crescer. Na bom trabalho, porta roupa fácil, para você nota boa jefe, tem que saber o que você tem que fazer, então se você tem que fazer, então claro. Não, quando você pensa, ah, me quer também, ao final, você não entende que tem uma promoção. Você não quer dar push para, hey, wak, ah, me pôr isso aqui, que com mais, dê-me mais, wak, me porta responsável o suficiente, que me pôr tomar mais. Se é bom crescer, você caminha para o off, bo vai outro caminho que eu vou crescer, dembo se pago trabalho em todo caso. Exatamente. Yeah. Pero crescimento é algo importante. Last tip, é um pouco mirando na casa agora aqui, portando a de uma desenvolvimento próprio, assinando atenção em subir a nunca notar.
we can start over en dan een spoor jumpstart die camino buta en to move forward. Boe encouragement para. Sí, mas devo dizer nunca nota lá começar com algo chiquito. Anto si e ideia nang kubotin a wora ki kubo ba pensa ki kota e kos nang ku tado na un smile chiki tru abo kara si bota pasa leuk ba mesa ku bota wela anto kubo ta ya boyu nang bobo klein kinder ora na biro bisita bota ya na leuk ki kota alu kubo pasi panang si ta trapaya panam bai trabolo ku nao foto nok algo ku bo bo hasi mundo ku en bo ser kerinan tambe yata algo ku po push bon tiki mas dilanti un incentiva pa bo hasi dus nunca nota lat anto busca algo ku abo mesta en leuk anto focus ribaje danki rini en seki te vada tour pa ave no so como sa ku rini arriba en desarrollo propio no so pa ya hopi di diferente angolo ribesa aki pero mi quiere incrociabo hasi algo. Busca algo que vou por desenvolver, busca um book que vou por ler, aplicar a coisa que vou tocinha, então eu desenhar todo tipo. Ou seja, um sur para mover junto, vai adiante e criar 1 milhão de pessoas para o mês. 1 milhão cresce como pessoa, mas também me cria de forma aqui 1 milhão de comunidade. Dando para você um tempo, eu espero que vou sacar algo por isso aqui, e eu estou por back outra semana, com Deus querido.